Galera, beleza? Galera, é o seguinte, tô com essa furadeira aqui e ela tá com um problema aí. Qual é o problema dela? Por causa do martelete, fica fazendo muito barulho, entenderam? Aí o que que acontece? Vou ter que abrir ela, ver o porquê que ela tem essa folga, certamente por causa do martelete. Mas eu vou fazer o quê? Vou resolver esse problema dela agora. Fica fazendo barulho, uns barulhos meio esquisitos. Parece que tá batendo alguma coisa lá dentro, não sei. Deixa eu ver se tem pra vocês verem. Isso não tem como ouvir não, só quando ela tá ligada. Eu vou ligar ela aqui agora. Depois eu vou botar uma tomadinha aqui também. Tá no esquema. Show? Eu vou ligar ela aqui agora e vocês vão ouvir o barulho. Show? Aí galera, é o seguinte, tá ligado ali agora. Vou tá ligando pra vocês verem como que é o barulho. Qual é o barulho que ela tá fazendo. Ó. Viu? Barulho esquisito, esse barulho não é dela, certo? Vou estar resolvendo esse barulhinho agora, beleza? Confere aí no vídeo. Então, galera, depende da furadeira de vocês. A minha aqui eu vou estar usando a chave de fenda, por causa dos parafusos. Aqui eu vou estar soltando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parafusos, beleza? Ei, cachorrada! Piu! Soltando aqui. Tá com barulho esquisito que a gente vai resolver agora. Tá? Agora ei, cachorro! Vou botar retirando para poder. Ei, cachorro! Vai ter uns parafusos aqui também. Sai, cachorro! Aqui, ó. Aí eu vou estar usando o sprayzinho aqui pra poder. Aí, ó. Tô usando desengripante, beleza? Aqui, ó. Só pra. Mesmo sendo no plástico, ainda fica bem preso. Por causa de maresia e tal. Aqui. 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 Então os bichinhos aqui também vão tirar. Mais o último aqui agora. Beleza. Aqui eu vou estar usando a própria chave para poder estar desmontando ela aqui, ó. Ela já tá solta já praticamente, ó. Aqui. Aqui agora. Solta. Aí, galera. O maquinário por dentro dela funciona dessa forma. O martelete dela, no caso, é esse daqui, ó. Então deixa eu pegar a chave para vocês verem melhor. Essa chave aqui, ó. Essa peça aqui, no caso. Certo? Aqui nesse caso, como que ele funciona. Tá mostrando aqui pra vocês agora, ó. Deixa eu ver se eu consigo rodar aqui. Tem aquelas estriazinhas ali, ó. Tá vendo? Essas estriazinhas aqui, ó. Em contato com dessa peça aqui, onde fica fazendo barulho. Mas aí, ó, tem essa folga aqui para poder ficar tremendo bastante, onde que vai focar tudo, né?
para poder perfurar o concreto aí. Aí tem essa chavezinha aqui que faz ela ficar furadeira normal, né? E essa aqui é o martelete dela. Deixa eu estar tirando aqui para vocês dar uma olhada. Aqui, ó. Tá tirando aqui. Aí nesse caso funcionaria assim, ó. Aqui trava e aqui destrava, ó. O martelete dela é isso aqui. Aí, ó. Certo? Então, já que eu não vou usar o martelete, eu vou estar retirando o martelete fora, dando uma conferida, tal, né? Tá bem, tá com graxa, ó. Tá bem lubrificadinha, certo? Então, já que a graxa tá aqui, deixa ela aqui dentro mesmo. Aí, ó. Aí aqui agora, galera, vamos ver o porquê que ela tá fazendo algum barulho estranho, que não é o martelete, por fora do martelete no caso. Vamos tá vendo aqui. Aqui nesse caso, vou estar retirando os carvões, tá? É um de um lado, outro do outro aqui. Aqui, ó. Tá tirando o induzido. Ó. Eita, nossa. Tá tirando essa tampinha aqui. Induzido. Aí, galera. Essa peça aqui, aparentemente, seria encaixada aqui, mas ela tá quebrada. Ó, galera. Tem que tomar cuidado com essa bilinha aqui, ó. Se sumir, no caso ela vai encaixada aqui atrás, aqui, aqui, e vai encaixada aqui dentro, que é onde, como se fosse um rolamento, né, para ela rodar mais solta aqui dentro, tá? Cuidado de sumir ela aí e ficar sem depois. Aí é o seguinte, eu vou estar retirando essa peça aqui. Essa peça aqui, no caso, seria para refrigerar o induzido, né? Aí tem essa parte aqui também, né? Eu não sei muito o nome dessas paradas. Na verdade, eu não entendo muito disso, mas a gente mete a cara aí e acaba aprendendo, beleza? Aqui é o seguinte, eu vou estar montando ela no momento, tá? Lembrando que eu vou tirar o martelete para ver se melhora tanto a potência, tanto em questão do barulho aí, tá? Na hora que ela estiver pré-montada aqui, eu volto aí com vocês. Aí, galera, voltando aqui, ó. O que eu retirei de lá agora? E essa pecinha aqui, que seria o martelete, que seria não, é o martelete. E essa outra peça aqui que tava solta. Vocês reparem que ela tá bem gasta aqui já, ó. Ela tava roçando nessa parte do plástico aqui, tava estragando, certo? Então eu retirei essas duas pecinhas aqui. E agora eu vou estar fechando ela aqui, ó. Botei a chavezinha que seria aqui, ó, do martelete e da furadeira direto. Vou estar fechando agora e vamos ver o que se resume, beleza? Vou estar fechando aqui, daqui a pouco eu vou estar botando também a ponta da... Eita, nós. Vou estar botando a... Entra. Vou estar encaixando a tomada lá também, na ponta, né? Pra não ficar aquele fio feio lá. Aquele fio feio, né? Faz. É difícil demais. Ó, galera, a folga diminuiu bem, né? O barulho acho que vai resolver também.
Então veremos. Rapaz, deixa eu estar retirando aqui de volta. Deve ser por causa do fio que não tá deixando encaixar. Cadê? Esse fiozinho aqui, ó. O fio da... Rapaz. Aí, galera. Tinha colocado errado antes. Encaixando aqui de volta. Eu tô com a mão brilhando assim porque eu usei o antigripante pra dar uma situação. Tá encaixando aqui o rolamentinho aqui. Vou tá encaixando pra ver agora se vai. Aí, galerinha, ó. Encaixadinha. Aqui. Encaixadinha, eu vou estar parafusando aqui agora. Daqui a pouco eu volto com vocês aí, beleza? Valeu. Terminando aqui, ó. Já de parafusar. Tá? Vou estar botando também a ponta da tomada. Pra poder facilitar a ligar lá na hora ali, beleza? Aqui, ó. A tomadinha velha ali. Só pra ligar ela. Tá instalando aqui agora. Né? Ah, meu sujo de óleo escorregando estranho. E tá pegando a fita aqui agora para poder tá emendando. Aí, galera, ó. Um esquema. Só pegar a fita aqui para poder. Aí. Enquanto isso, no lustre do castelo. Esse alicate aqui é bom pra ficar descascando o fio, ó. Ah, tá, show. Tá mastigando madeira, seu trem. Filé demais, ó. Tá enrolando aqui primeiro. Terminar de enrolar aqui e já volto com vocês. Beleza? Segura aí, galerinha. Galera. Deixa eu ver o cachorro aqui, tá? Cachorro bravo. E cachorro bravo. Cachorro, volta pra cá agora, então. Aqui já botei a tomadinha, né? Agora vamos ver se ficou boa mesmo. Ó, galera, aquela folga que tinha, aquela folga grande, ó. Diminuiu, tá vendo? Lembrando que eu retirei o martelete. Lembrando também, galera, que isso aqui já é uma furadeira velha, né? Então, bicho desse jeito aqui, já tá usado e tal, então a gente tira o martelete, né? Usar só como furadeira mesmo. Esse aqui, no caso, é o martelete. E essa peça de plástico aqui seria para ventilar a parte do cobre ali e tal, né? Mas tava frouxa, já tava solta lá também. Aí eu já tirei logo. Pra frente, quem sabe, né? Vou estar ligando. Desculpa pela imagem aí, que agora eu tô usando, no caso, a outra câmera, tá? Aí no caso aqui é a furadeira que eu tava mexendo, né? Vou estar ligando pra vocês aqui agora pra vocês verem como que tá o barulho dela agora. Deixa eu estar ligando aqui, calma aí. Liga, trem. Aí. Ó a diferença do barulho, ó. Ó a diferença, galera.
Viram a diferença? Só porque eu tirei o martelete e uma pecinha que tava solta ali dentro, ó. E é isso aí, galera. Peço que compartilhe com os amigos, né? Com os familiares. Compartilha, se inscreva no canal. Beleza? E dá aquele joinha aí pra nós. Valeu, até a próxima.